Eu, Miller, entusiasta do mercado imobiliário, estou agora num endereço diferente. Estou hoje na Lagoa Rodrigo de Freitas. Como vocês já podem ter visto na imagem, nós estamos aqui numa casa, algo que é surreal de raro, na Lagoa, uma casa na Lagoa Rodrigo de Freitas, de 3 pavimentos, com elevador e nada mais, nada menos que essa vista cinematográfica. Nós temos a vista da Lagoa Rodrigo de Freitas, temos a vista do Jockey, temos a vista do Clube de Regatas do Flamengo, Morro Dois Irmãos, Pedra da Gávea, Praia de Ipanema. É muito surreal essa vista. E convido vocês, porque nós temos 500 metros quadrados de terreno, mais 500 metros quadrados de área construída com esse elevador. 3 suítes num pavimento, 2 suítes num outro pavimento, mais 2 suítes de dependência de empregada. E eu vou mostrar para vocês uma das vistas mais incríveis desse imóvel. Lembrando, esse imóvel está numa mega oportunidade, porque ele está num preço de oportunidade para você comprar e fazer um retrofit. Imagina, você comprou um produto bem comprado na Lagoa Rodrigo de Freitas, fazer um investimento, quanto que esse imóvel vai valer? Lembrando que a Lagoa Rodrigo de Freitas é um dos metros quadrados mais caros do Brasil. Então, vale a pena você acompanhar esse vídeo. Queria que vocês observassem novamente a vista. Nós estamos numa região que temos algumas casas. Isso aqui é uma região de alto padrão na Lagoa Rodrigo de Freitas. Estamos aqui no pé do, olha lá, dessa montanha verde. Olha que linda, que incrível essa imagem. E aqui você contempla ainda mais a imagem que eu falei dali de baixo. E essa aqui, onde eu estou, é a imagem, é a vista da sua suíte aqui, ó. Temos a suíte do lado esquerdo, temos a suíte do lado direito. Mostra aqui, Renatinho, com mais detalhes. Suíte, closet e banheiro. O cliente gosta de oportunidade. Vocês sabem que 1 metro quadrado aqui na Lagoa Rodrigo de Freitas de um apartamento 3 quartos é elevado. Então, venha conferir esta mega oportunidade. Olha que vista inacreditável dessa parte que nós chamamos que é a sala. Essa casa de 3 pavimentos com elevador tem essa sala maravilhosa. Lembrando que o som do microfone não pode mostrar, mas aqui é barulho de passarinho, pássaro, todos os tipos de espécies estão aqui. Observaram como esse ambiente aqui, ó, é super agradável, ele foi reformado, ele é o ambiente mais incrível da casa, porque daqui, ó, olha lá, daqui pode-se pintar um quadro, porque se torna literalmente um cartão postal. E quando você compra um apartamento, 1 metro quadrado na Lagoa, você não compra à vista. Aqui nessa casa você está comprando à vista e eu ainda vou mostrar para você algo que toda casa tem que ter e nessa aqui não poderia deixar de faltar, que é o espaço de lazer com piscina. Vamos lá? Faço questão de vir mostrar aqui a parte do lazer, piscina, novamente essa vista maravilhosa e o mais incrível, que eu acredito muito, que é o perfil do comprador. Um artista, um estrangeiro internacional, um estrangeiro de repente de outro estado do Brasil, alguém que trabalha no ramo de hotelaria. Por quê? Gente, olha a conexão que você tem com a natureza. Olha só, é natureza envolto da casa inteira e o cartão postal do Rio de Janeiro. Agora a oportunidade está nas suas mãos de você poder vir, fazer aquele investimento e ter, morar bem e ainda fazer um spread de ganho de capital com esse patrimônio. Até a próxima oportunidade e tchau! Gostou desse vídeo? Já deixa o seu gostei, ative as notificações e lembre-se, se inscreva no canal. Ah, temos outros imóveis similares a esse. Vou deixar o link aqui na descrição para você visualizar. Até logo!